Senhoras e senhores, boa tarde. Informamos que esta cerimônia está sendo transmitida pela plataforma de compartilhamento de vídeos YouTube, em cumprimento aos protocolos de segurança sanitária decretados pelo Governo do Estado. Damos início neste momento à cerimônia de lançamento do Sistema Integrado de Saneamento Rural SISAR, para a região do Moxotó. Registramos as presenças do senhor Paulo Câmara, governador do estado de Pernambuco, da senhora Fernanda Batista, secretária de Infraestrutura e Recursos Hídricos, o senhor Claudiano Martins Filho, secretário de Desenvolvimento Agrário, o senhor José Patriota, presidente da Associação Municipalista de Pernambuco, AMUP. O governo do estado, através da Secretaria de Infraestrutura e Recursos Hídricos, está criando o CISAR. O objetivo do saneamento rural é universalizar o acesso à água e o esgoto para todos os pernambucanos, além de planejar a operacionalização desses serviços para quase 2 milhões de pessoas que vivem na zona rural do Estado. Para detalhar um pouco mais sobre o CISAR, ouviremos as palavras da Secretária de Infraestrutura e Recursos Hídricos, Fernanda Batista. Boa tarde a todos. Inicialmente gostaria de cumprimentar o governador Paulo Câmara, secretário de Desenvolvimento Agrário, Claudiano Martins Filho, e o presidente da MUP, José Patriota. É uma satisfação estar aqui com os senhores. É, Tratado do, do CISAD, de fato, é um marco, né? é um, um modelo de gestão que vem dando certo. Né? Nossa inspiração foi o estado do Ceará, para quem aproveitamos para agradecer. Né, queríamos fazer um cumprimento especial a todos os órgãos que se dedicaram, a todas as equipes que se dedicaram a, a essa construção, né, que permite estar aí fazendo essa fundação nesse dia tão importante, né, cumprimentar aos, aos funcionários que se dedicaram da Compesa, a Companhia de Saneamento teve uma atuação é, bastante significativa nesse sentido, em nome da presidente Manuela Marinho, do diretor Mário Heitor, do gerente Denis e do coordenador, da unidade de saneamento rural Sérgio Murilo. Queríamos agradecer a participação de todas as prefeituras nesse processo, né, em nome da MUP, que vem também contribuindo para que esse processo seja hoje iniciado e que perdure aí por muito tempo. Queríamos agradecer também à sociedade, né, através dos conselhos municipais de desenvolvimento. É, Agrário de Desenvolvimento Rural Sustentável, de Segurança Alimentar, né, em nome aí do secretário de Desenvolvimento Agrário de Buíque, da secretária, desculpe, Iolanda é, Maria. Queria também cumprimentar o agricultor familiar do sítio Pedrinhas, senhor Manuelzinho, que contribuiu para esse processo, de todos os conselheiros que compõem o SISAMOXOTÓ, são 18 comunidades rurais, na pessoa do senhor Mário, de custódia, a diocese de Pesqueira, a Caritas, né, a diocese em nome do Bispo Dom José, a Caritas na pessoa de Magna Pauliana, a Cagesse, a Companhia de Saneamento do Ceará, que nos trouxe toda a capacitação para esse, para a criação do Cisar em Pernambuco, e a todos é, que se dedicaram para para esse momento. É, vamos apresentar o que é que significa o Cisar. É uma política pública voltada especificamente para quem vive no meio rural e lá deseja permanecer. O CISAR, a ideia é construir para que todo o Estado seja contemplado nesse primeiro momento, começando pela regional do Sertão do Mochotol. Nesse primeiro gráfico, observa-se que toda a concentração do déficit hídrico ela é observada nas classes mais vulneráveis. Então, quem tem uma renda de até cinco salários mínimos. É onde se observa que há concentrado déficit de abastecimento de água. Essa política pública é justamente para ir contra essa desigualdade. Todos têm direito ao acesso à água, independente de viver nos aglomerados urbanos ou no meio rural. Bem, a cada 10 pessoas no mundo, né, sete que não têm água estão no meio rural. Então, isso é um dado é, oficial. Né, só no Brasil, no último. IBGE, de 2010, quase 40 milhões é, vivem nas áreas rurais e, geralmente, não fazem parte das políticas públicas que, que garantem né, aí a busca pela universalização. Então, geralmente, onde há déficit no abastecimento, as crianças e as mulheres são quem vão, é, quem tem essa tarefa de buscar a água, geralmente, a, a, a grandes é, é, distâncias. Então, no caso de Pernambuco, são quase 2 milhões de habitantes que vivem no meio rural e essa política de criação de cisar é para atender a esse público alvo. É, iniciando é, essa questão do, do que é que é o, o sistema integrado de saneamento, na verdade é uma gestão compartilhada. É um modelo que garante que o sistema de abastecimento no água, no, de água no meio rural tenha sustentabilidade, tenha uma durabilidade e tenha funcionamento adequado através da garantia da operação e manutenção pelas comunidades. Então, o governo do Estado é, é, fomenta esse tipo de, de política através da capacitação, do apoio, do desenvolvimento do projeto, da execução das obras né, e da garantia que esses sistemas vão ter aí pelo menos duas décadas de, de funcionamento. Universalizar o abastecimento da água é uma das coisas que o CISAR vai contribuir, né, ou seja, a grande parte do. do dos planos que existiram no país até hoje focaram no ambiente urbano, então é, isso também contribui para que as comunidades rurais façam parte dessa meta de universalização e também é, fazer o cadastramento das comunidades rurais, que é o que o governo do estado vem trabalhando, garante que haja um planejamento estratégico sobre os investimentos a serem feitos é, das obras no meio rural. Né, tem que, através de critérios de priorização de ordem técnica, a gente consegue alcançar esse plano e reduzir aí o tempo para que a universalização seja garantida. E trazer esse engajamento da comunidade, das comunidades, a gente termina também gerando oportunidade de renda né, para quem já tem outra fonte, seja agricultor familiar, né, trabalhe no comércio, enfim, na indústria, também tenha essa oportunidade é, da empregabilidade através de CISAR. Pode passar. Então, na criação do CISAR, a Companhia Estadual, a Compesa, ela entra como incubadora do projeto, a Compesa, que vai fazer toda a questão é, do, do, do apoio da análise da qualidade da água, é, da, da capacitação também, né, não só a Compesa, mas as, as secretarias, é, nessa questão da gestão para que esse modelo passe a ter sustentabilidade. Né, o CISAR vai fazer a gestão comercial, contábil e administrar os sistemas. É uma instituição é, sem fins lucrativos e que tem é, autossustentabilidade garantida de acordo com as experiências que existem no mundo e aqui também no Nordeste, no Ceará, é, na Bahia e no Piauí. As associações comunitárias entram é, com a questão da operação do sistema. Então, o, o sistema ele passa a ser operado por moradores locais. Né, que tem aí apoio também na aquisição é, de material como cloro, enfim, insumos para o tratamento de água, além de toda a orientação e apoio quando a comunidade não conseguir fazer, por exemplo, aquisição de bombas ou de outros equipamentos de maior porte. Sobre a criação do CISA é, foi, foi um trabalho é, que foi iniciado em 2019, mas foi intensificado há um ano atrás, onde em 2020. É, foi lançada uma portaria conjunta entre a Secretaria de Infraestrutura e a Secretaria de Desenvolvimento Agrário para a criação da Unidade de Gestão de Saneamento Rural. É uma equipe que ela é especificamente voltada para essa finalidade, que contou com apoio de profissionais também da PAC, do Pró-Rural, da Compesa, das Secretarias Executivas de Recursos Hídricos e de diversos órgãos e uma grande participação da MUP. Então, depois disso, foram feitos todos os trabalhos de elaboração do estatuto do CISA em conjunto com as comunidades rurais, né? e além da criação do, do estatuto, também a viabilização de um CNPJ. Então, esse, essa fundação do CISA hoje é com a instituição formalmente criada. O objetivo é, nos próximos três meses, fazer a avaliação do sistema, e entre 21 e 23, né, que todo o estado tenha aí. É, o alcance desse projeto que vai levar sustentabilidade para os sistemas de água no meio rural. Há é, a, a estimativa de existirem em Pernambuco mais de 6.700 comunidades rurais. Pela primeira vez, o Estado fez o cadastramento de 3.488 comunidades. Esse cadastramento ele entra como um instrumento importante para a política de investimentos nesse sentido né? Imagine, 51% já foi cadastrado A gente aproveita aqui, pode passar. Para fazer um, um apelo, né? No Diário Oficial do Estado de hoje, foi foi lançada uma chamada pública para que as vilas, distritos e comunidades rurais façam o cadastramento para que o estado atinja 100% desse cadastramento que é tão importante para contribuir para o plano de universalização da água no meio rural. Então essa chamada pública Está é, indicando as orientações de como que as comunidades podem fazer isso, quem ainda não se cadastrou. A respeito do diagnóstico, um retrato do Mochotó né, mostra que tem 682 comunidades rurais, das quais 548 já foram cadastradas. Então, 80% do Mochotó já foi cadastrado, a maioria dos municípios é, já fez o lançamento é, desses dados que vão trazer as informações. Necessárias para a melhoria do abastecimento de água e garantia dos investimentos nos anos futuros. A gente observa que grande parte da comunidade depende de poços, ainda há uma quantidade significativa que depende do caminhão-pipa, que é uma operação importante, mas que tem que ser transitória. Né, e o objetivo do governo, através do lançamento do CISAR, é iniciar esse processo de transição para quem depende do PIPA para um dia. Ter um sistema que tenha um funcionamento regular. E nesse cadastramento foi possível também, dentro da regional do Mochotó, observar que mais de 200 comunidades estão a menos de um quilômetro e meio de distância de, de, de fonte de captação de água. Então, isso traz um elemento importante para o governo que vai passar a ter os investimentos no meio rural orientados por critérios de priorização, além, claro, de critérios sociais, como o índice de desenvolvimento humano e mortalidade infantil, dentre outras. Pode passar. Aí a gente observa né, os documentos que foram criados, o Estatuto do Sisamachotó, o CNPJ, o Protocolo de Intenções, que apresenta como que a Secretaria de Infraestrutura, Desenvolvimento Agrário e Compesa vão contribuir para esse processo de forma permanente, né, e a implantação da sede na Regional da Compesa, no município de Arco Verde, né, onde fica a sede da Regional é, do Mossotol. Então esse é um primeiro CISA criado oficialmente e, e o objetivo é, é trabalhar né, na expansão futura ao longo do estado. Pode passar. Aí a gente observa é, um pouco do organograma, né, Que tem uma assembleia geral, tem uma presidência. Todos os conselheiros já foram eleitos, selecionados pelas próprias comunidades rurais, né, Como a gente comentou, 18 comunidades já foram Cadastradas, e o objetivo é que as mais de 600 tenham essa oportunidade né, para garantir o recebimento de todo o apoio que o governo possa dar no fomento a essa política pública. Aí a gente observa como foi feita a estrutura administrativa, reuniões no município de Buíque, no município de Arco Verde, e muitas discussões, né, com mais de 90 pessoas participando diretamente desse processo, especialmente as que vivem no meio rural, né, que nesse momento, é, além de serem ouvidas, é, passam a receber todo o apoio do governo para que esse sistema tenha uma garantia de funcionalidade nos anos para frente. A senhora Regiane dos Santos é a presidente, a primeira presidente do CISA do Mochotó, em Pernambuco. É né, uma satisfação que mais uma mulher atue nesse tema, é, trazendo aí uma solução para tantas outras e tantos outros que vão se beneficiar desse processo. Aí a gente observa um estrato é, do apoio comercial, técnico e operacional que será dado a nível de sistema, a nível de capacitação. O objetivo é que as comunidades rurais tenham uma conta é, de água que, que sempre seja é, mais econômica, né? Que tenha é, uma, uma acessibilidade maior para quem vive no meio rural. Então, contribuindo aí para o próprio funcionamento do CISAC, que é um sistema autossustentável, né? Além do operador. Que passa a ter um salário, e é, os custos envolvidos, seja no tratamento de água, seja na, na questão da energia do sistema. Então, 10 municípios estão sendo contemplados nesse primeiro momento, 30 mil pessoas vão ser beneficiadas e 40 milhões, é, mais ou menos, de investimentos estão sendo feitos, né, serão realizados aí ao longo dos próximos 12 meses, para garantir que mais água chegue às comunidades que vivem no meio rural. Algumas imagens de algumas obras em andamento né, nos municípios de Custódia, Sertânia e Itaíba, e outros municípios também estão previstos, né, são dez municípios de início. E a gestão compartilhada vem justamente para garantir a articulação entre o poder público e a sociedade civil, para garantir essa operação regular e eficiente dos sistemas, inicialmente de abastecimento de água e, no momento seguinte, também contemplando o sanitário. A gente agradece ao apoio de todos que participaram. Né? Um agradecimento especial ao diretor Elder da Cagese, que contribuiu de forma significativa, e o secretário de Recursos Hídricos, Dr. Francisco Teixeira do Estado do Ceará, além de todos os profissionais que já foram citados inicialmente. Agora a gente vai ver um vídeo. Né? A gente agradece aí a atenção de todas. Obrigada. Olá, amigos e amigas. É com grande satisfação que venho falar a todos vocês do Sistema Integrado de Saneamento Rural da região do Moxotó, o CISAR Mochotó. Sistema esse, que ao ser implantado, estará abrangindo 10 cidades de nossa região. Cidade essas com grande carência na questão de abastecimento de água e saneamento rural. Desde já agradecer todo o apoio do governo do estado, dos municípios, das associações rurais, conselhos rurais, secretarias de agricultura de todos os municípios e todas as entidades envolvidas. Estamos juntos nessa grande luta e juntos sairemos vencedores. Quero parabenizar o governo de Pernambuco pela essa iniciativa do CISAR Mochotorres. Desde o município, as pessoas vão ter água para beber água para o consumo humano. Isso vai facilitar tanto o trabalho das famílias, das mulheres a saúde das crianças e a saúde das pessoas. A atenção básica na saúde, ela vai funcionar de uma forma mais eficaz com as políticas intersetoriais, ou seja, as famílias vão ter água de valor nutricional, água limpa, água potável para beber e ter saúde. Quero parabenizar a Secretaria de Infraestrutura, a Secretaria de Desenvolvimento Agrário, a Compesa, o IPA e ao pró que são ações intersetoriais que levam à saúde bem-estar e qualidade de vida e estamos atendendo a, a, a sexta ODS, que é a água e o saneamento rural. Queria agradecer a todas as associações que estão participando dessa, dessa forma inovadora de levar água potável para o consumo humano. Parabéns a todos. Amigos do saneamento rural de Pernambuco, gostaríamos de parabenizar ao nosso querido governador Paulo Câmara. E a nossa secretária Fernanda Batista, e a todos os amigos da Compesa. Esse grupo, governador, trabalhou muito e foi muito bem feito. Nós, que somos do Saneamento Rural há mais de 25 anos, que, que constituímos o CISAS do Ceará e apoiamos os CISAS do Piauí e as centrais da Bahia, estamos muito felizes com o nascimento, com a fundação deste CISAS de Moxotó. E queríamos dizer que sempre que se constitui um CISAR no Brasil, eu digo que este será o melhor de todos, porque vocês não vão cometer os erros que nós cometemos quando da nossa fundação dos, dos CISARs mais antigos. A comunidade de do Brasil está sabendo deste dia festivo e eu tenho certeza que governador e secretária, nós, vocês vão ficar marcados na história de Pernambuco, e no coração de todos que fazem o saneamento rural do seu estado. Parabéns! Eu estou muito feliz por esta conquista no estado de Pernambuco. Um abraço fraterno a todos. O homem da nome As cousas lembrou o poeta Fernando Pessoa. Este ato, este ato que agora estamos participando, ele tem nome e tem sobrenome. O Cisar um compromisso são Não é? um compromisso na perspectiva e no sentido de enfrentarmos uma das faces mais cruéis da fome a sede a água de beber é um compromisso são com este ato de hoje estamos dando um passo importantíssimo na construção da materialidade da política estadual de segurança alimentar o conselho é se sente extremamente gratificado e agradecido. Parabéns. Parabéns à Secretaria de Recursos Hídricos do Estado. Parabéns ao governador Paulo Câmara. Parabéns aos conselhos e às caisãs de todo o Estado. O compromisso sã levantou âncora. Viva! Viva! Muito obrigado. Na sequência, ouviremos as palavras do presidente da Associação Municipalista de Pernambuco, Amup, senhor José Patriota. Boa tarde, senhoras e senhores. Cumprimentar o governador Paulo Câmara, a secretária de Infraestrutura, doutora Fernanda Batista, o secretário de Desenvolvimento Agrário, Claudiano Martins Filho. Cumprimentar todas as pessoas. Técnicos, conselhos de desenvolvimento, prefeitos, prefeitas, vereadores, especialmente as lideranças comunitárias dos municípios do Muxoto que neste momento nos acompanham e as famílias beneficiadas. Senhor governador, esse é um momento histórico e de muita alegria para as pessoas que carregam compromisso social, para as pessoas que sabem e têm certeza. Que não há desenvolvimento se o governo não estende a mão, não tem políticas voltadas para aqueles que mais precisam. E neste momento estamos fazendo um ato histórico. Um ato que lhe, lhe digo com muita sinceridade, governador. O, quando servimos e participamos do governo Eduardo Campos, já era um sonho imaginado, pensado, e esse sonho torna-se realidade somente agora. É, infelizmente, a burocracia e uma série de imprevistos aconteceram, mas ficaram para trás. O senhor rompeu essa dificuldade. E isso é muito simples: não há segurança hídrica, não há cidadania, não há dignidade para homens e mulheres que residem no campo se não tiver água de qualidade para se manter água para beber, água para os afazeres da casa. E água até para a produção. Entretanto, essa, esses sistemas de abastecimento no meio rural, quando muitos atuam, atuam ONGs, movimentos e muitos entes do governo. Secretaria de Agricultura, através do IPA, é, convênios é, realizados até com o Governo Federal de Pequenos Sistemas, a Compesa, é, o Pró-Rural, a PAC, muita gente discute água no Estado. Mas pela primeira vez, o senhor inaugura uma ação integrada totalmente buscando a boa gestão dos recursos hídricos nas comunidades. O sistema quando é feito, se não tiver uma gestão comunitária, associativa, mas com apoio técnico, ele pode levar ao fracasso aquela organização. E o primeiro passo é o governo reconhecer essa necessidade, assim como o estado do Ceará é uma referência mundial no CISAR, premiado internacionalmente. É, aqui, fazendo as dividas, os devidos ajustes, Pernambuco dá esse passo com humildade, mas com muita segurança. Liderado pela Secretaria de Infraestrutura, com PESA, e eu quero aqui abrir um parênteses para fazer uma referência à nossa destemida e competente secretária Fernanda Batista que junto com a doutora Manuela da Compesa e toda a sua equipe se envolveram de corpo e alma nesse projeto. Fazer com que todos os órgãos do estado estejam a serviço numa só política de investimentos, mas sobretudo de gestão. E não adianta fazer investimentos e deixar o sistema lá abandonado às vezes, ou o sistema funcionando de forma precária, porque o sistema precisa ser zelado, manutenção Precisa que se veja constantemente, frequentemente, a qualidade dessa água, e a Compesa tem estrutura e laboratório para fazer isso e ajudar as comunidades rurais. É preciso ter critério no modelo de gestão: quem vai pagar a conta, quanto vai pagar, qual é o limite de consumo, porque a água é um bem finito e precisa ter o zelo e o cuidado adequado primeiro, pela comunidade. Que a comunidade precisa desse apoio. As associações rurais espalhadas por todo esse estado precisam desse apoio mais do que nunca. E agora os investimentos vão ser muito mais seguros, governador. O retorno vai ser, com certeza, mais saúde para o povo, porque quem tem acesso à água de qualidade tem saúde, tem cidadania. O senhor está reduzindo a migração de famílias do campo para a cidade, porque tendo água. Não há motivo para ir morar na cidade, que no campo a qualidade de vida é muito melhor. Para viver, para produzir, para fornecer, sobretudo, alimentos para a cidade, que é o papel estratégico da agricultura familiar. E o povo, organizado em suas associações e cooperativas, articulados no município pelo seu Conselho de Desenvolvimento, com apoio das entidades e das prefeituras, cujo envolvimento é fundamental. Tem um papel estratégico nesse processo de apoio. E mais a rede do CISA regionalmente articulada, e aqui meus parabéns à companheira Regiane, que assume neste momento essa, esse papel de líder, de liderar o conjunto dos membros do CISA do Monsxotó. É com muita emoção que eu falo, porque eu servi ao governo Eduardo, participei na, no envolvimento e no financiamento de. Centenas de sistemas de abastecimento de água e sempre defendi esse modelo. E agora o governo, como um todo, concretiza. Então, essa moção que toma conta de mim faz parte da minha vida e dá aqui o meu testemunho, agora como presidente da MUP, né, de participar desse momento maravilhoso. Eu espero que as demais comunidades, e o Machotó é o grande exemplo, porque uma ação integrada com força, com energia, com boa vontade, os recursos vão ser cada vez mais bem aproveitados, os projetos, tecnicamente, vão ser mais assimilados de acordo com essa realidade, com custos realmente compatíveis para isso, para a comunidade e para quem financia. Então, gente, é só alegria. Parabéns pela organização. Vai depender muito de vocês, companheiros e companheiras das comunidades do Mochotó com apoio das prefeituras, da MUP, das câmaras. De todos os atores e aqueles que são comprometidos com o desenvolvimento humano sustentável. Muito obrigado e até outra oportunidade. Neste momento, ouviremos as palavras do secretário estadual de Desenvolvimento Agrário, Claudiano Martins Filho. Quero cumprimentar o governador do estado, governador Paulo Câmara, cumprimentar Fernanda Batista. Secretária de Infraestrutura e Recursos Hídricos, Complementar Gonzaga Patriota, representando a MUP. Quero falar um pouco, Zé Patriota. Quero aqui Governador falar um pouco é, da dos investimentos que a Secretaria de Desenvolvimento Agrário fez no Agreste e no Sertão. A Secretaria de Desenvolvimento Agrário é um órgão do Governo do Estado, que tem a missão de coordenar e implantar as políticas públicas voltadas para o desenvolvimento da agricultura e pecuária do, do Estado de Pernambuco. A SDA, com o apoio do Governo do Estado e do Governo Federal, vem implantando várias ações e sistemas de abastecimento para trazer água para comunidades rurais residentes da região do semiárido, contribuindo para amenizar a falta de água para a população do Agreste e Sertão do nosso Estado. Dentre estas ações podemos enumerar as seguintes obras em andamento executadas através de convênios firmados com o MDR, Ministério do Desenvolvimento Regional. Primeiro, a implantação de 1.175 sistemas simplificados de abastecimento de água no Agreste e Sertão do Estado. Programa Água para Todos, um investimento total de 217 milhões, sendo 196 milhões do governo federal e 21 milhões de contrapartida do governo do Estado. Segundo, recuperação ou implantação de 170 sistemas de abastecimento de água com destinalização em comunidades do semiárido de Pernambuco. Programa Água Doce. No um investimento total de 41 milhões, sendo 37 milhões do governo federal e 5 milhões de contrapartida do governo estadual. Terceiro, construção ou ampliação de mil pequenas barragens em comunidades rurais do estado. Programa Águas para Todos, no um investimento total de 106 milhões sendo 101 milhões do governo federal e 5,3 milhões de contrapartida do governo do estado. Quarto, implantação de 42 sistemas de abastecimento de água em comunidades rurais do estado, programa de integração do São Francisco, o PIS. No investimento total de 63,7 milhões do governo federal sem contrapartida do governo estadual. Esse investimento correspondem a 429 milhões de reais e vão implantar 230 2.387 sistemas de abastecimento de água na região do semiárido do Estado de Pernambuco. Além desse sistema de abastecimento, estão sendo concluídas, em parceria com o Ministério da Cidadania, 15.500 cisternas tipo calçadão e 9.395 cisternas de 52 mil litros. Note-se em todos esses 2.387 sistemas de abastecimento necessitaram da operação e manutenção, treinamento, capacitação para operá-los. Por isso, a importância de integrar todas essas obras ao serviço através do CISA. Entendemos que através do CISA poderemos promover a universidade universalização e garantir uma prestação eficiente dos serviços de saneamento rural, abastecimento de água e esgotamento sanitário, com preço acessível para comunidades rurais, reduzir os problemas de, dos pós obras decorrente da dificuldade de operação e manutenção dos sistemas implantados, fazer uma gestão Compartilhada entre a Compesa, Secretaria do Estado, associações rurais, municípios e organizações da sociedade civil. Por tudo isso, parabenizo o Governador Paulo Câmara, a amiga Fernanda Batista, por mais essa implantação para o nosso Estado. Muito obrigado. E encerrando os pronunciamentos, ouviremos o Governador do Estado de Pernambuco, Senhor Paulo Câmara. Bom, boa tarde a todos. Quero cumprimentar os secretários de Estado aqui presentes: a secretária de Infraestrutura e Recursos Hídricos, Fernanda Batista, e o secretário Claudiano Martins Filho, secretário de Desenvolvimento Agrário. Cumprimentar todos os prefeitos e prefeitas que nos assistem, em nome do presidente da MUP, José Patriota, e fazer um cumprimento também especial. A todos os órgãos que estão envolvidos no CISAR, esse sistema integrado de saneamento rural que nós estamos iniciando através da, da região do Moxotó, um novo passo para o avanço na questão da água, na água de qualidade que precisa chegar de maneira célere a todos os pernambucanos e todas as pernambucanas. Tenho ciência de que é um trabalho que vai envolver e será necessário o compromisso de muitas pessoas, mas é fundamental. Estamos falando aqui, como bem disse a secretária Fernanda, de um universo de 2 milhões de pernambucanos, que vão ter agora, dentro das regiões, dentro das comunidades, que são mais de 6 mil, a oportunidade de estarmos mais juntos na gestão dos recursos hídricos que vão envolver desde o abastecimento de água a o esgotamento sanitário e a proteção do meio ambiente. Todos nós sabemos do esforço que o governo tem feito nos últimos anos através de vários programas que têm levado benefícios ao povo de Pernambuco, seja com a implantação, como bem falou o secretário de Desenvolvimento rural claudiano, de implantação dos sistemas simplificados de abastecimento de água, seja ações através dos programas Água para Todos, Água doce, que envolve, envolve a construção de pequenas barragens, que envolvem a construção de cisternas, a perfuração de poços, ou seja, ações que dialogam com o mundo rural, que dialogam com a vida das pessoas que moram nos distritos, que moram nas comunidades e que precisam estar cada vez mais eh, tendo condições de trabalhar na sua própria região e na própria comunidade. Nós vamos fazer com que todos esses programas, seja o Água Doce, o Água para Todos, o PISF, e a Água Doce e as demais ações que envolvem também os órgãos operativos, que envolvem a Compesa, que eles possam estar integrados, fazendo o que precisa ser feito, mas, ao mesmo tempo, que haja uma gestão diferenciada, uma gestão que se espelha em ações que já deram certo em alguns estados. Nós temos um exemplo do Ceará, que é um, um dos primeiros estados a implantar esse tipo de ação, esse tipo de integração. Como bem falou o, o Helder Cortez, no filme apresentado, o, o, o CISAR ele tem uma experiência... Uma experiência que nós queremos efetivamente que dê certo também em Pernambuco. Vamos aproveitar a gestão, que é fundamental, vamos fazer com que a participação das pessoas seja efetiva, que as, as pessoas tenham o direito de ver o que precisa ser feito e ter ação, ter instrumentos para que isso possa acontecer. Nós vamos dar todo o apoio técnico necessário e. Todos os instrumentos que são necessários para que essas ações tenham certo, porque a gente quer a qualidade do serviço, a gente quer a água chegando nas comunidades rurais, a gente quer regularidade e a gente quer que essa água seja de qualidade uma água que possa ser utilizada por todos os pernambucanos e pernambucanas que moram nessas áreas. Vamos aproveitar tudo que nós já fizemos frutos de várias ações de vários governos, vamos fazer os ajustes necessários, vamos integrar, vamos corrigir aquelas ações que estavam funcionando e por algum motivo estão sem a manutenção necessária. Isso tudo está dentro desse grande contexto que vai atuar não apenas a Secretaria de Infraestrutura e Recursos Hídricos, vai atuar também a Compesa, eu quero agradecer também a todos da Compesa que estão envolvidos nesse projeto, desde a sua presidente, a Manuela, até o coordenador, o Sérgio Murilo. Vamos envolver todas as operativas da Secretaria de Desenvolvimento Agrário, seja através do Ipa, seja através do Pro Rural, seja através das próprias ações da Secretaria, e vamos priorizar as ações, vamos priorizar os movimentos e vamos dar condições das próprias pessoas gerirem esses recursos e dar respostas mais rápidas ao que precisa ser feito ao longo de todo esse processo. Então, vamos começar pela Sertão do Moxotó, que, como bem falou a secretária, já tem mais de 80% dos cadastros realizados, vai beneficiar de imediato mais de 30 mil pessoas, já envolve 10 municípios, mas não paramos por aí, pelo contrário. Nós vamos avançar, avançar com rapidez. É, vamos fazer as coisas acontecerem como deve ser feito. Eu tenho um compromisso de implantar já em 2021 três Cisar. O primeiro estamos lançando hoje o do Moçótor. Um segundo nós vamos lançar agora no mês de agosto na região do Pajeú o Cisar Pajeú. E eu não tenho dúvida, patriota aqui. Você, por ser da região, vai nos ajudar muito, como sempre ajudou a gente ter êxito também. O PAGEU sempre dá o exemplo, junto com o Moshotó e outras regiões também vão fazer o que precisa ser feito. Em dezembro, nós vamos fazer o CISA do Sertão Central. Então, já em 2021, nós já vamos cont contemplar três regiões, para que em 2022 a gente possa cont contemplar as demais. E, como bem colocado aqui na apresentação, é um modelo que dá certo, é um modelo que tem a participação das pessoas, as pessoas que vão nos ajudar a fazer as coisas acontecerem, vão potencializar tudo que já está feito e que precisa se integrar mais, vão ajustar tudo que vai ser feito no futuro, para que ele seja e esteja a permanência dentro do CISAR, e vamos ter condições realmente de dar respostas mais rápidas. Não dá para... Tem um sistema que deixe, de, que deixe de funcionar e demore não sei quantos meses para ele voltar a funcionar. Isso tem que ser rápido, isso tem que ter agilidade. Estamos tratando de água, estamos tratando de saúde pública, estamos tratando da vida das pessoas. E é com essa priorização que a gente vai avançar né, nesses próximos meses, já começando pelo Mochotó, mas querendo realmente que tudo dê certo e que as comunidades rurais, que o povo pernambucano, que vive. Na zona rural. Eles saibam e não tenham dúvida de que nosso compromisso é efetivamente dar condições cada vez melhores de qualidade de vida para todos vocês. Então, muito obrigado. Vamos fazer o que precisa ser feito. Os recursos estão garantidos diante de todo esse processo. E o que é mais importante: a gente vê os depoimentos, como a gente vê, da Regiane Santos, do Ivaldo e, e do Natanael. É que mostra que pessoas como essas que vão fazer a diferença junto em todas as comunidades, para que o CISAR possa ser um exemplo de política pública que faça com que o povo da zona rural tenha cada vez mais dignidade de viver, de viver com felicidade na sua região. Muito obrigado então a todos e que Deus nos acompanhe. Um grande abraço. E com as palavras do governador do estado, nós encerramos este evento. Reforçando o nosso pedido que todos usem máscaras, respeitem o distanciamento social. Tenham todos uma boa tarde.